Filhota, você viu esse anúncio aqui? Olha que traço, que ideia inteligente e faz pensar. Ai, papi, que lindo. Direção de arte impecável, conceito redondinho. Tá com cara de anúncio pra prêmio, né, amor? Deixa eu ver. É, gosto do título, gosto do layout. É, bom anúncio. Ah, me dá aqui esse anúncio. Se não é ideia pra moleque. Prêmio GR Pecom de Criação. Inscreva-se.